Ladies and gentlemen, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de entretenimento a vocês. E hoje o vídeo será completamente diferente. Nós estamos aqui hoje no Cross Experience Rio Bonito e nós hoje iremos fazer uma gincana, né? Aquele passo a repasso que vocês tanto conhecem, com os alunos e participantes aqui dessa vez. Então, solta a vinheta e vamos começar o vídeo. E eu vou chamar aqui os primeiros participantes aqui para eles se apresentarem e eu vou explicar para vocês como funciona a dinâmica. Nabil aí tá explicando a regrinha para vocês, mas vamos chamar a primeira participante hoje aqui, Rafaela, vem para cá. E bate palma, galera. Rafaela, e aí, Rafa? Seja muito bem-vinda. Como que tá a ansiedade para participar? Muito obrigada pelo convite. Tá, é um prazer receber vocês aqui. E estamos super ansiosos, animados, nervosos, principalmente, né? Porque vai ser jogo de perguntas e respostas. Não sei nem mais meu nome. Qual que é meu nome? Rafaela. Mas, bom, então vamos ver o time da Rafaela, tá, Rafa? Ó, aqui estão os papelzinhos, galera. E a Rafa vai pegar um deles, vai falar qual time que ela vai participar e vai se posicionar em alguma das caixas, tá? Então, boa sorte. Agora esse negócio aí. Aí, ó. O time vencedor é o... Azul! Azul! Mostra pra câmera, Rafa. Então se posiciona no lado azul. E o segundo participante vem pra cá, Vagnão. Eles vão falar que vai ter marmelada porque meu pai tá participando, mas pelo contrário, vai ser um dos que vai mais sofrer aí. Não sei onde estou, quem eu sou e o que eu irei fazer, mas missão dada é missão cumprida. É, pega um desses papelzinhos aqui, ó, fecha o olho e pega um desses papelzinhos aí. Bom, Oscar vai para quem? E... Rosa! Rosa! Ai, e agora vem pra cá, Débora! Boa tarde! Boa tarde! Débora, como tá a expectativa? Explica aí pra galera como que vai ser. Mega aqui. Mega ansiosa, não sei como vai ser também. É isso aí que é graça. Então fecha lá. O olho e pega uns papelzinhos aí. Rosa! E vem pra cá a próxima participante. Já ganhamos! Não sei qual time eu vou, mas já ganhamos. Tá confiante aqui que a gente vai ganhar. É isso aí. E qual time que vai ganhar? Eu vou saber agora, vamos ver. Toda tremendo, expectativa. Gente, ó. Azul! E agora falta mais 4 participantes, então vem pra cá, a próxima agora mesmo. Se apresente e como que tá a expectativa? Agatha, não tá tão grande não. Não? O equilíbrio é tudo dos times. Então fecha o olho, pega um desses papelzinhos aí, vamos ver qual time que você tá. Azul! Azul! E vem pra cá a próxima participante. Vamos lá, se apresenta pra galera, fala como tá a expectativa. Meu nome é Jaqueline, eu tô muito nervosa. Não, posso pegar? Pode pegar um desses aí. E Rosa! Ela sentiu um alívio quando pegou Rosa, será que significa algo? E vem pra cá a próxima participante. Faz barulho. Meu Deus! Só temos 2 papelzinhos aqui, hein? Vamos lá. Qual time que você acha que vai ganhar? Ai, meu Deus, não sei, o que eu tiver. Ah, tá. O que eu tiver vai ganhar. Deus, sou sua filha. Azul. Toda a expectativa ali do time. Vem pra cá, Ângela. Oi, pessoal, eu sou do time que vai ganhar. E vamos aqui, né, pra vocês verem que não é marmelada aqui, né? Pega lá o papelzinho pra todo mundo ver. Então, os times estão formados, então vamos começar aqui as perguntas. Vamos lá explicando, né, pra vocês como que será. Então, aqui nós temos do meu lado esquerdo o time rosa. Aê! E do meu lado direito o time azul. Eita! O time que acertar a primeira pergunta de cara é 50 pontos. Se ele passar pra vocês, aí a pergunta vai valendo 100 pontos. E vocês podem escolher um deles pra fazer algum desafio. Então, se vocês passarem, saibam que algum de vocês tem que fazer um desafio. Se vocês repassarem, a pergunta volta com 200 pontos. E vocês também, algum de vocês tem que fazer o desafio. E vocês, se não acertarem novamente, né, e optarem pelo desafio, aí todos têm que cumprir esse desafio. E aí, vocês que terão que escolher qual que será. Um burpo, uma flexão, tem aparelhos também. Você pode pegar bag, aí é com vocês. Vai da criatividade, tá bom? Essa vai ser a primeira parte, a segunda parte será dividida em perguntas alternadas e já será a torta na cara que vocês tanto aguardam. Então vamos lá, galera. Estão preparados? Are you ready? Resposta errada! Resposta errada do time rosa.
E agora, como foi a Débora que assumiu a bronca, respondeu errado, então agora vocês decidem qual vai ser o castigo dela. Quantos planetas? É verdade, agora respondendo, né? São 8 planetas. Tinha 9, né? Infelizmente não é... Bom, né? Vamos lá. Então, time azul, resposta, eu quero agora exata ou errada, vamos ver. Quantos signos tem nos zodíacos? Letra A, 12. Letra B, 10. Letra C, 11. Ou letra D, 14? 12. Resposta exata! Parabéns pro time azul! E agora vocês devem escolher qual deles que irão agora participar de um outro castigo, né? Quem? Só um deles. Então, Wagner ou Jaqueline? Wagner vem pra cá. 12 o quê, gente? Que tipo de exercício? Qual serão? Sproul. 12 Sproul. Pra cá. Time rosa já em desvantagem. E 2, 3... 4, 5, 6. Letra A, Mônaco. Letra B, Vaticano. Letra C, Luxemburgo. Ou letra D, Malta? Vocês chutam ou passam? Passa. Então, passaram a pergunta aqui para o time azul. Agora, valendo 100 pontos, vou repetir a pergunta. Qual é o menor país do mundo? Letra A, Mônaco. Letra B, Vaticano. Letra C, Luxemburgo. Ou letra D, Malta? Vocês respondem ou repassam? Se vocês repassarem, eles têm a chance de responderem mais uma vez a pergunta valendo 200 pontos. Ou eles aceitam um desafio que serão proposto por vocês. Aí todos eles terão que fazer o desafio. E ganhamos os pontos se a gente fizer o desafio? Se vocês fizerem o desafio dentro do tempo que eles falarem, aí vocês ganham 50 pontos. Malta. Qual que é? Malta. Resposta errada! Eu e o papo ali, ó. Agora, quem respondeu? Então ela mesmo irá completar algum dos castigos que vocês quiserem. 5 burpees também. Devolveram 5 burpees. Vai. 2. Vai, azul. 3. Vem, azul. 4. Bora. Mais 5. Boa. Vem pra cá, Sofia. Assistente de palco, Sofia, que já participou de um desafio desse. Palmas pra ela. Sofia, agora eu quero que você me ajude nessa pergunta aqui, hein? Vamos lá, agora pergunta para o time azul, isso. Qual o coletivo de cães? Dê as opções. Manada, bando, matilha ou cardume. E aí, prepararam? Vocês respondem ou passam? Responde. Qual que é a resposta correta? Matilha. Resposta exata! Obrigado, Sofia. Vamos pra lá, Sofia. 50 a 0. Agora vocês escolhem um deles que irão participar desse castigo. A única que não foi ainda, hein? Se posicione, Jaqueline. Qual que será o desafio da Jaqueline? Eita. Vamos lá. Monstro. 2. 3. 4, mais 5. Parabéns, Jaqueline. Se posicione. Quantos centímetros tem um metro? Letra A, 10. Letra B, 100. Letra C, 1000. Ou letra D, 10.000? Responde. Responde. E? 100. Resposta exata. 50 pontos para o time rosa. Empatado agora, hein? 50 a 50. E quem deles irão participar, irão fazer um castigo? Agora é com vocês, decidem aí. Oi? Agora foi falado 100, aí é com vocês. É só uma, pessoa. Oi? Só uma, só, por enquanto. 2, 3, 4, 5. Opa!
placar de 50 pontos para o time rosa, 50 pontos para o time azul. Vamos para a oitava pergunta agora para o time azul. Quantas Copas do Mundo a seleção da Argentina já venceu? Letra A, 2. Letra B, 3. Vou repetir, hein? Quantas Copas do Mundo a seleção da Argentina já venceu? Letra A, 2. Letra B, 3. Letra C, 5. Ou letra D, 1? Responde ou passa? Responde. 3. Resposta exata! Mais 50 pontos para o time azul. Mais uma vez o time azul na frente. E aí, é com vocês. Decidam, como vocês já sabem, qual exercício, quanto tempo e quem vai ser. Jaqueline, calma, Jaqueline. Escolhe você. Eu vou escolher... Ah, Ângela. Ah, Ângela. Amizades estão sendo desfeitas dentro desse palco. Ângela posicionada, e qual será o exercício que a Ângela irá ter que executar? Não, é saudação ao sol. Quantos? Quantas repetições? Quantas repetições? Cinco saudações ao sol. Bora, bora, bora. É rosa. Rosa. Dois. Três. Falta dois. Quatro. Mais um. Respira. Cinco. Boa. A vermelha não, sabia. 100 pontos para o time azul e 50 para o time rosa. Desafio cumprido. E agora vamos para a nona pergunta para o time rosa. Estão preparados? Estamos. Vamos lá, então. Qual é a capital dos Estados Unidos? Letra A, Nova York. Letra B, Chicago. Letra C, Boston. Letra D, Washington. Pondem ou passa? Responde. Responde. Eles são corajosos, hein? Vai responder mais uma e qual que é a resposta correta? Washington. Resposta exata! Mais uma vez empatado, 100 pontos contra 100 pontos. Quem irá fazer o castigo e qual deles que será? A Rafa. Agora você escolhe. Eu senti uma vingança. Qual será o exercício? Qual será? Qual vai será? Ser 5 agachamentos com a bag de 20 quilos. Eita! Estamos na nona pergunta. Estamos na nona pergunta e o clima tá tenso aqui. Vamos lá. 5 repetições, Rafa. Respira, Rafaela. 1, 2. 3, 4, 5, o clima está completamente tenso entre as amigas, claro, pode usar, isso aí, somando na tela 100 pontos do time rosa que acabou de virar o jogo contra 50 do time azul. Pergunta para o time rosa. Vamos lá. Na cultura brasileira, quem é conhecido como a rainha do mar? Letra A, Oxum. Letra B, Iara. Letra C, Iemanjá. Ou letra D, Caipora? Respondem ou passa? Na cultura brasileira. Na cultura brasileira. Responde. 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 Isso. Na cultura brasileira, quem é conhecida como a rainha do mar? Responde. Responde. Certeza ou passa? Certeza. Tá. Então você mesmo responde? Eu respondo. Então responde, Vagnão. Iemanjá. Resposta exata! É rosa! É rosa! 150 pontos para o time rosa contra 50 para o time azul. Aí é com vocês quem participa aqui do castigo dessa vez. Agora. Samantha, se posicione. E qual que será o desafio dela? Flexão, 10. 10 flexões? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mais um, 10. Boa!
Falou, ela passou do meu lado e falou, pode mandar que eu faço mais. Agora, concentração aqui no time azul. Desde que ano existe o grupo El Chan? Letra A, 1988. Letra B, 1990. Letra C, 1992. Ou letra D, 2008? Vou repetir novamente as opções. É 1988... Okay. 1990, 1992 ou 2008? Lembrando que vocês podem passar a pergunta também. Respondem ou passam? Qual letra que é a correta? Letra A. 92. 92? Resposta exata! Diminuindo o placar para 100 pontos agora para o time azul. Escolham quem irá fazer o desafio. Ô, bebê, com 7 anos, eu não sou a Valtian. Escolham quem irá fazer o desafio. Quem irá fazer? Vagnão. Vagnão, se posicione. Qual o desafio? É, vai ser 10 bombom. Qual o personagem mais famoso do Maurício de Souza? Letra A, Mafalda. Letra B, Mônica. Letra C, Smurfette. Ou letra D, Magali? Mônica! Mônica! Resposta exata! 200 pontos para o time rosa contra 150. Agora escolham qual delas que irão fazer o desafio. Jaqueline. Débora. Débora ou Jaqueline? Débora. Se posicione, Débora. E qual o exercício que ela fazer? Não sei. Eu não conheço nenhum exercício. Toca no pé e salta. Toca no pé e salta. Esse é o exercício. Quantos? 15 exercícios desse. 2. 3. 4. 5. 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, respira, 14, 15, parabéns, Débora. Boa, agora estamos somando 200 pontos contra 150 do time azul. Isso mesmo, agora pergunta para o time rosa. Qual é o nome popular do cloreto de sódio? Letra A, vinagre. Letra B, água. Letra C, fermento. Ou letra D, sal? Qual é o que? Não, qual é o quê? Perdão? É letra A, vinagre. Letra A, B. A pergunta é: qual o nome popular do cloreto de sódio? Do cloreto de sódio? Isso. Qual é? Foi confiante? Qual que é a resposta? Sal. Resposta exata! 250 pontos para o time rosa contra 150 para o time azul. Quem irá participar do desafio do castigo? Como vocês gostaram? Filha da Samanta. Ela tá com gás. Ah, olha lá. Agatha. Agatha. Estão chamando você de novinha e qual será o exercício que ela irá fazer? Não, não. 5 agachamentos. 5 agachamentos, Agatha. 3, 2, 1. 1. 2, 3. 4, 5, 250 a 150, né? O meu, a senhora acha que eu mais vai quebrar ele, avisou, vai quebrar a senhora. Pergunta para o time azul, vamos lá, se posicione. E o que os pandas comem? Letra A, aves, ovos e peixes. Letra C, desculpa, letra B, frutas e mel. Letra C, carnes. Letra D, bambu. Responde ou passa? Responde. Qual? Bambu. Resposta exata! 250 pontos contra 200 pontos para o time rosa. Escolham quem irá participar do castigo agora. A vingativa. Amiga, é tu. Se posicione, Jaqueline. Olha lá. Não é o momento.
qual exercício? A Agatha vai escolher. É a Agatha vai escolher? Amiga. É um agachamento, né? A bunda vai ficar lá na nuca e vai ficar fevereiro. Qualquer é esse? Carnaval. 15 agachamentos para Jaqueline. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Não perdeu a pose. Vocês imaginaram que ela não perdeu a pose? Placar. E agora vamos para o time rosa. O que se comemora no feriado de 21 de abril? É letra A, Nossa Senhora Aparecida. Letra B, Finados. Letra C, Natal. Letra D, Tiradentes. Resposta correta. Não senti comemoração. Resposta correta. É rosa. Agora é com vocês. Escolham quem irá participar do castigo e o que, que essa pessoa vai ter que fazer. A Rafa. Mais uma vez. Aí vocês escolhem. Eu só escolhi a pessoa. Não, eu vou falar. Eita, Prilo. Três, simples. Sem exigir muito. Eu ia falar aqui, mais três. Porque nós temos tempo. Três, Burple com Maymaker. Vai lá. Começando, Não, nem foi um ainda. Um ainda. Agora sim, um. Dois. Agora três. Último. Boa. Três. Agora você entendeu, amigo, que eu fiquei vermelho? Ah, vocês estão ficando aí. Agora começou a partir. Somando agora 300 pontos contra 200. 300 contra 200, isso mesmo. 300 para o time rosa, 200 para o time azul. Tá tudo certo. Vamos lá. O que é o cacau? Um grão, letra B, fruta, letra C, um doce ou letra D, um vegetal? O que é o cacau? Respondem ou passa? Respondem ou passa de novo? Responde. Tá. Qual que é a resposta correta? Fruta. Resposta exata. Agora estamos somando os 300 contra 250. É isso. Então agora decidam quem irá participar do castigo. Lembrando que vale vingança aqui, tá? Vamos lá. 1 minuto de prancha. Um minuto de prancha. Coloca na tela. Coloca na tela, então. 1 minuto de prancha, começando em 3, 2, 1. Valendo. Parabéns, Angela. Pergunta para vocês. Resposta 20 para o time rosa. Sandy e Júnior é filho de qual cantor famoso? Vamos lá. Letra... Tem uma pegadinha aqui, vamos lá. Letra A, Leonardo. Letra B, Marrone. Letra C, Chororó. Ou letra D, Chitãozinho? Respondem ou passa? Junto, Wagner. Tá. Chororó! Resposta exata! Vamos lá! 350 pontos para o time azul e... Opa! 350 contra 250... 350 conta. Sofia, estamos posicionados e vamos começar agora a segunda parte, que é a parte da... Torta. Torta na cara. A Sofia mesmo já participou do programa, sim, que foi só a resposta certa que interessa. Uhum. E qual que foi a experiência, Sofia? Foi boa? O que você indica pra eles?
Foi muito boa. Foi muito boa a experiência? Foi. Você gosta de chantilly, né? Nossa. E pra quem não gosta? Sinto muito. Essas foram as palavras de uma participante. Sofia vai me ajudar aqui agora. Então essa segunda parte é nada mais nada menos do que a torta na cara e será individual. Então uma das participantes vão se posicionar aqui e será individual. Então elas vão bater no sino. Quem bater primeiro já responde. Então, tipo, se eu estiver fazendo a pergunta e bater primeiro, eu já paro de ler a pergunta e tenho que responder de imediato. Se a resposta for correta, 100 pontos para o time que acertou. Se for errada, menos 50 pontos e o outro time ganha mais 50. No placar nós estamos com 350 a 250 para o time azul, certo? Isso aí. Então está uma diferença de 100 pontos para o time rosa. E recapitulando, se acertar não é 50 pontos, é mais 100 pontos. Então dá para alcançar, hein, time azul? Estão confiantes? Estão confiantes? Sim, estamos confiantes. Serão total de 16 perguntas, tá? Então, se posicionem, decidem quem vai começar. Em 5 segundos, eu quero os dois participantes aqui na frente. Os capitães posicionados. Confiante, Agatha? Não muito, mas vou conseguir. É isso aí. E você, confiante, Wagnão? Bastante. O mínimo é a torta na cara e o máximo é a resposta certa. Tá, então, mão direita na orelha. Mão direita na orelha. Vou fazer a pergunta. Se souber, já bate no sino. Quem bater primeiro, responde a pergunta. E aí, dessa forma que eu falei. Vamos lá. Pergunta 1. Qual é o maior animal vivo do mundo? Letra A, hipopótamo. Letra B, elefante. Letra C, baleia azul. Letra D, dinossauro. Responde, Wagnão. Baleia azul. Resposta exata. Inaugurando a torta na cara, 450 pontos contra 250 pontos para o time rosa. 100 pontos para o time rosa. Atenção, senhores passageiros com destino à torta na cara. Eita, olha para a câmera. Inaugurando tortas na cara. Cuidado. Essa daqui tá muito molenga, então cuidado para não... Vamos lá. Samantha contra Jaqueline. Duas amigas que treinam juntas. Gente, estão sempre juntas, mas vamos ver, né? Então, confiantes? Sim. Sim. Mais ou menos. Segunda pergunta. Qual idioma falado na Angola? Letra A, português. Letra B, francês. Letra C, angolano. Letra D, inglês. Angolano. Resposta errada! A correta é letra A, português. Sério. Então, Samantha, façam as honras. Menos 50 pontos e mais 50 pontos para o time azul. Mais 50, menos 50. Eita, olha para a câmera. Dê as considerações. Sejam boas comigo. Menos para esse que errou e mais 50 para esse que acertou. Agora, Ângela e Rafa. Estão confiantes? Demais. Sabe que a amizade está em jogo? Não, jamais. A amizade é para sempre. Ah, isso, olha que lindo. Coraçãozinhos na tela. A amizade é amizade. Ela tá falando por ela. Ela está falando por ela. Vamos lá. Terceira pergunta. Qual desses exercícios utilizam a caixa? Letra A, ring jump. Letra B, wall ball. Letra C, box jump. Letra D, ice squat. Ângela... Resposta correta! Não tô vendo comemoração. Por falta de comemoração. Olha, meu cabelo. Nossa, gente. Só isso? Só isso? Não. Próximas participantes, Débora e Eliane. Vamos lá. Eli e Débora. Pergunta para ambos. Bora lá. Mais uma pergunta relacionada a treino, tá? Então, o que o CrossFit pode ser considerado? A, um esporte. B, uma metodologia de treino. C, uma forma de levantamento de peso. Letra D, espécie de natação. Esporte.
Resposta errada! Considerado uma metodologia de treino. Menos 50 pontos para o time azul, mais 50 pontos para o time rosa. Só isso? Não, vocês estão com muita dó. Que é isso? Oh, pode fazer mais. Bom, hein? Posso falar um pouquinho? Pode, fica à vontade. Obrigada, só do cantinho. Mais uma vez, Wagner e Agatha estão frente a frente. Bora lá. Quinta pergunta na tela. Qual o nome do maior recordista masculino de atletismo? Letra A, Michael Phelps. Letra B, Usain Bolt. Letra C, Gerrit Bale. Letra D, Dennis Kimetto. Não sei. Usain Bolt. Resposta correta. Só isso? Obrigada. Ah, que é isso? Que é isso? Nós contratamos uma equipe de chantilly. Nós contratamos um caminhão de chantilly para vocês fazerem isso. Bom, mão na orelha, meninas, vamos lá. Quem foi a última jogadora de futebol a receber o prêmio como melhor do mundo? Letra A, Cristiane. Letra B, Marta. Letra C, Alexia Putelas. Letra D, Mia... Hã? Resposta errada! A última ganhadora do prêmio de melhor do mundo foi Alexia Putelas. Vamos lá. Só isso, galera. Que é isso? Manter a amizade. Por favor, gente, vamos usar esse chantilly aí. Nós contratamos, olha lá, o caminhão de chantilly tá ali na frente. Não, a minha grama. Vamos lá. Quantos metros você precisa correr para alcançar 1 km? Quantos? 1 km? 1000. Resposta correta! Quem tiver dó agora terá menos 50 pontos. Não, Rafa, o jogador Kaká, ele é conhecido como Kaká, né? Mas ele tem um nome, obviamente. E qual é o nome do jogador Kaká? Letra A, Roberto. Letra B, Ricardo. Letra C, Ronaldo. Letra D, Regis. Ricardo. Resposta exata! Que é isso, gente? Que é isso? Até agora eu só vi duas pessoas com a cara de chantilly. Não, eu só tô vendo o nariz de chantilly, eu quero... Vamos lá. Nona pergunta. Qual equipamento trata-se de uma bola de ferro fundida com uma alça? Letra A, step. Letra B, halteres. Letra C, bag. Letra D, kettlebell. Resposta errada! Cuidado com o tapete! Pega o pano! Olha o pano aqui! Você é vingativo, meu amor? Eu não tenho o que fazer pra ela! Ah, vai no meio! Como kits! Vamos lá, galera! A sigla WOD, trazida para o português, ela tem um significado. E qual é esse significado? Letra A, o treino do dia. Letra B, o desafio do dia. Letra C, o movimento final. Ou letra D, a habilidade final. Jaqueline? Deixa eu pensar. Eu tô ansiosa. Tá. O treino final? Resposta... Qual dessas perguntas? A letra A, letra B, letra C ou letra D? Treino final é qual? Não tem essa pergunta, tá? Então vou repetir novamente se você fala. O treino do dia, o desafio do dia, o movimento final, a habilidade final. Sim. O movimento final, resposta errada. Era o treino do dia. Ah, gente, vamos um pouquinho com mais vontade, só mais um pouquinho. Não vai limpar, vai com um pouquinho mais vontade.
Número 11 da pergunta: a palavra skill trazida para o português possui qual significado? Letra A, treino. Letra B, corrida. Letra C, habilidade. Ou letra D, descanso? O porquinho morreu, galera. Habilidade. Resposta correta. Número 12. Qual o slogan utilizado pelos alunos e professores do Cross Experience? Letra A, venha cuidar da sua saúde treinando. Letra B, vem treinar uma, ter uma vida melhor. Letra C, faz o X e vem. Faz o X e vem. Resposta correta. Faz o X e vem. Eu achei que era o treino. Eu também Vocês estão com muita dó de usar o chantilly. Nós temos apenas mais 3 perguntas, tá? Então vamos utilizar o chantilly com muita vontade agora nessa reta final. 13ª pergunta. Quanto tempo demora para a luz do sol chegar na Terra? Letra A, 27 minutos. Letra B, 21 minutos. Letra C, 8 minutos. Ou letra D, 5 minutos. Se alguém do time quiser vir bater, pode bater. Qual que é a resposta? 21. Resposta errada! Coragem, coragem. É 8 minutos, 8 minutos. Com muita vontade, tá? Não tanta vontade. Mais 50 pontos e menos 50 pontos para outro time. Mentiras, mais 100 pontos. Ah, que isso, galera. Qual país ocupa o maior espaço territorial do mundo? Letra A, Estados Unidos. Letra B, Brasil. Letra C, China. Letra D, Rússia. Rússia. Resposta exata. Vai, agora com muita vontade, só temos mais 2 perguntas. Isso. Vai. Isso, olha lá pra câmera, dá um sorriso. Décima quinta pergunta, mais uma vez. Vamos lá. Qual é o livro mais vendido do mundo? Letra A, Senhor dos Anéis. Bíblia! Resposta exata! É a última, galera, a última, com muita vontade. Menina, mãe, pai, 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 últimos participantes para nós finalizarmos agora e formarmos para falar quem ganhou. Vamos lá, quem? Então tá em jogo agora, hein? Não, podia escolher? Oi? Pode escolher ou a gente é obrigado? Vocês querem escolher? Pode escolher. Se vocês quiserem escolher, pode escolher. Vamos, nega. Então é isso. Escolheram. Não, queria falar os últimos participantes. Não, acho que não era a gente, não. É que é a última pergunta agora. A última pergunta. Nós. Vamos lá. Quantos elementos há na tabela periódica? Pode tocar. Letra A, 120. Letra B, 118. Letra C, 200. Letra D, 400. Quantos elementos há na tabela periódica? Letra A, 120. Letra B, 118. Letra C, 200. Letra D, 400. 120. Resposta errada! A resposta correta é 118. Eita! Mais uma vez, vai. Agora pra finalizar, já acabou o jogo. Qual que é a soma aí, por favor? Quem respondeu, ela respondeu. Errou. É. Menos 50 pontos para o time azul e mais para o time rosa. Estamos agora apurando. Rufe os tambores. O time vencedor é o time azul. Os finais, como foi a participação?
E agora é a hora que eles irão participar de um castigo em conjunto, né? E vocês que irão decidir. Então, se quiserem utilizar a bike, se quiser utilizar os equipamentos, fiquem à vontade. Como que funciona esse castigo? É só um exercício? Vocês que decidem. Deixo na mão de vocês. Vocês decidem que todos irão cumprir. Vocês já ganharam, tá? Tem uma condição boa. Empatear o próximo, né? Ah, praticar. Fazer o quê? Quem sabe, Rafa? Vamos fazer o quê? Tirar o fígado? Batirar ele. É isso. Uma cirurgia. Uma cirurgia de fígado, por exemplo? Não é. Deixa na sua mão, Rafa. Deixa na sua mão. Vamos lá. 30 dias também? Correr até o Nisa. Correr até o Nisa. Eita, três exercícios. Primeiro exercício, são 10 burpees. O segundo exercício serão 20 agachamentos com peso de 20 quilos. E o terceiro exercício serão 100 polichinelos. 100 polichinelos. Ó, produção, na próxima vez eu quero ver. Não vem, não. Então bora lá, galera, bora lá. Lá na frente. Primeiro, que são 10 burpees. 10 burpees. Aqui na frente, aqui, ó. 10 burpees. 1, 2, 3. 4. Eu falei 20, eu não falei 15. 5. 6. 7. 8, 9, 10, 11, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 4, 25. Aê! Parabéns, parabéns! Agora só falta um exercício e um embaixo. Agora só falta uma coisa. Tem um outro castigo que já tinha combinado, que vocês vão ter que fazer um story agora para o Instagram de vocês. Marcar geral e falar. Nós fomos nos papos do desafio e perdemos o papo de gasolina. Pro Instagram! E somos os perdedores. Infelizmente, os patos. Perdemos. Né? Fazer o quê? É a vida, né? Um dia a gente perde, outro a gente ganha. Perdemos. Ok. Parabéns ao time azul! Se vocês curtiram, deixa o like, se inscreve no canal. Todo o Instagram de todos que participaram estão aqui na descrição. Espero que vocês tenham gostado. Parabéns para o time azul. Parabéns para o time rosa também. E esse foi o vídeo de hoje, galera. Tchau. Faz o X. Esse foi o vídeo de hoje.